Vamos lá, gente. Gato de energia. Olha só, você foi pego no gato de energia. E aí, você, antes do Ministério Público te denunciar, você vai lá na empresa lá de energia elétrica e fala: olha, quanto é que eu te devo aí? 50 mil reais? Eu vou pagar esses 50 mil reais, porque eu sou uma pessoa que não, eu tenho medo dessas questões de justiça, tribunal, crime, eu não sou criminoso, eu só estava passando por um problema e eu quero pagar. E aí a empresa de energia elétrica fala: claro, que isso, também concordo com o senhor, recebemos seus 50 mil, aqui está a quitação, sem problema nenhum, está quitado. E aí, dias depois, você recebe a intimação para comparecer, tem lá a sua defesa prévia na ação penal, né? Furto de energia elétrica. Aí o que, que você faz? Vai para um advogado e fala: ó, tudo feliz, olha aqui, ó, tá aqui, ó, eu já paguei esses 50 mil, isso não vai dar mais em nada. Olha o que a STJ julgou. Não configura causa de extinção de punibilidade ou pagamento do débito oriundo do furto de energia elétrica antes do oferecimento da denúncia. Ou seja, você pagando antes ou pagando depois, meu amigo, você será processado. A condenação, lógico, que aí tem circunstâncias agravantes e atenuantes, e tem ali várias questões ali que podem ser resolvidas para que você não pegue cadeia. Com certeza não vai pegar por um furto de energia. Mas que o pagamento desse valor não vai elidir, não vai impedir que o Ministério Público ajuize a denúncia contra você. Ou seja, o pagamento não é causa de extinção de punibilidade. Você vai ser processado, tá bom? Espero ter ajudado. Vou deixar na descrição desse vídeo esse julgado aqui para quem quiser se informar e compartilhar com os amigos aí, que eu acho que é extremamente importante. Um grande abraço. Por favor, se inscreva no nosso canal, continue aqui conosco. Tchau!